Relaxa. Olha, aí você vai pegar aqui, ó, no ângulo inferior da escápula aqui, ó. Tá aqui na minha mão aqui, ó. Ângulo inferior da escápula. Tá certo? Eu abri as pernas aqui assim, porque eu vou precisar desse movimento. Olha aqui, ó. Primeiro faço assim, ó. Eu vou precisar fazer isso. Faz assim primeiro, ó. Faz assim primeiro. Isso aí. Você vai precisar dessa ginga. Braço relaxado. A pessoa tem que estar com o braço relaxado. Se ela não tiver com o braço relaxado, você não consegue executar corretamente a técnica. Olha, segurei aqui e segurei lá em cima. Acho que é a base. Mais superior, superior, média, lateral e inferior, tá certo? Aqui, ó, segurei aqui. Vou realizar três movimentos: para cima e para baixo, para dentro e para fora, e rodando externamente e internamente. Primeiro movimento, segurei, relaxa a mão, relaxa a mão. Relaxa, tem que cair aqui, isso. Se ela não relaxar, teu movimento não sai. Então você tem que, olha, com essa mão aqui, empurrar para baixo. Com essa de cá, subir o máximo que você puder. Relaxa, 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 hein? Ó. E a sua postura, sua coluna ereta e o movimento do seu joelho para um lado e para o outro. Agora, outro movimento, olha. Para adução e abdução da escápula, eu vou empurrar ela para dentro e vou puxar ela para fora. Adução e abdução. Agora aqui, olha, outro movimento. Vou rodar externamente. Olha, olha como é que eu tenho que chegar para fora. Olha. E o principal é esse. Então olha como eu estou saindo aqui agora, que eu quero chegar até o final. Relaxa, relaxa, relaxa.